opções super quentinhas para andar em casa. Claro, direto aqui da Sandra Tese. Sandra, tem que mostrar isso aqui. É, olha que lindo esse hobby. Esse hobby, todo ele com fechecler. Olha que bárbaro. E ele é de sopa de glacê, então ele é bem quentinho, né? Por dentro. E por fora é, parece aquele cuco ralado. É uma Adorei. Delícia. E olhem o que é essa botinha aqui, se não é um doce. Eu tô apaixonada por ela, tô levando uma, azul hortênsia. Eu achei ela um mimo antiderrapante, ó. Pode muito lavar. Quentinha. Essa também é lavada. Lava na máquina, né? Perto. Vamos mostrar as opções quentinhas, Sandra, que tu separou hoje? Então começamos por aqui. Esse daqui ó. É um moletom. Esse daqui não, é um soft. Com a... É o mais quente que tem, né? Olha que coisa boa. Delícia. Aí é bom pra botar depois do banho. Olha que bonito, ele parece um abriguinho mesmo. Não, né? Ele é um mimo. Daí tem alguma opção mais divertida, como essas duas aqui. Esse daqui é um moletom cardado, não é tão grosso quanto aquele. Tá. Porque tem pessoas Mas que também não, é quentinho, né? Porque também é quentinho. Mas tem gente que não gosta tanto, né? Daí bota um hobbyzinho por cima. Olha que amor. Uhum. E esse aqui tem a calça toda estampadinha toda no motivo da, do... De guarda-chuvinha, do bordado da blusa. Olha que amor. É um cachorrinho de guarda-chuva. São muitas opções quentinhas aqui na Sandra, tanto masculinas quanto femininas, não é? Olha aqui esse aqui. Que esse daqui é mais uma tom pessoa aqui. Mas senhora, né? A proposta mais Olha senhora. Que legal. Olha esse aqui, gente. Esse daqui também é campeão de venda. Todo mundo ama cinza, todo moderno, tá super Olha moderno. Aqui. Os dois tons de cinza, tom sobre tom. E esse aqui tem todo abotoadinho. Pra pessoa que precisa ir para um hospital ou que tem dificuldade de vestir o pijama, já tem abotoadinho. Esse abotoado que eu me apaixonei esse por ele. Esse daqui também é. Eu me apaixonei por esse, pela fofura dele. E ele tem gola, então tu pode Não, fechar bem aqui. O toque dele é maravilhoso, Sandra. E a calça é listada, então ele fica bem jovem, né? Bem moderno. Olha esse aqui, gente. Esse daqui também é o super gostoso. Não é? Todo abotoado. Não. Essa opção masculina tá linda. Aham, eu vendi super bem. Olha que lindo Diz e que fofo. Que não tem homem que não sente frio, mas claro os meus sentem. Não, isso aqui pra tu andar em casa, pra andar em final casa, de semana. Tem coisa melhor, Sandra? Então, é uma delícia. É uma delícia, vários, né? Vários tem várias padronagens, mas esse azul aí tá maravilhoso. Tá bonito, né? E um vestido... Vestidinho não, né? Sim, aquelas camisolas mais compridas, que pra quem gosta. Esse também é de... Também quentinhas. De soft, e esse daqui é de moletom, cardado. Olha o mimo desse aqui. Se não é bonitinho. Lindo, né? E pra finalizar, hobbies Tudo. E mais hobbies, que tem masculinos, tem femininos. Esse aqui é um insetos, mas a gente vende mais masculino. É isso aí. E esse moço aqui também, ó. Ó, tá lindo com esse hobby aqui. Super chique. A Sandra Tese fica na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. E você vem buscar sua roupa quentinha aqui pra andar em casa.